Fala aí, galerinha que tá inscrito no meu canal, beleza? Começando mais um vídeo, seja bem-vindo a mais um vlog, meu parceiro. Cara, hoje, vocês estão escutando aí, isso é minha escalopsita que tá falando aqui. Cara, hoje tem viagem, mano. Hoje eu vou fazer o que eu mais gosto, que é viajar, cara. Cara, viajar é top, beleza? Não vai ser na Titã, a gente vai viajar de ônibus, beleza? O lugar eu vou falar já pra vocês. Mas antes disso, deixa o like de vocês, se inscreve no canal. Que zoada é essa aí? Que zoada é essa? Aqui, ó, quem é? Ó quem é? Chica Benta. Que é Chica Benta? Então, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho aí, beleza? Pra estar recebendo todos os vídeos aí, beleza? E tamo junto. Dona Caroline está aqui. Se maquiando, meu parceiro. É? Fazendo aquela meia que estira blogueirinha. Olha os cachorros. Cachorro também. Estamos aqui, galera, ó, na loja, beleza? Estamos aqui na loja e o ônibus vai vir buscar a gente aqui, tá ligado? Aí a mulher veio com um aviso aí, ó. Deixou o aviso aqui, ó. E a bisona esqueceu, ela esqueceu o alarme. A bisona tá alarmando direto. Vai alarmar já, ó. Pensa na zoada boa. Essa zoada de alarme. A mulher veio buscar a bicha, cara. Foi-se embora. Esqueceu a chave, com a pressa, mano. Então a gente tá aqui esperando o ônibus chegar, beleza? Que a gente combinou do ônibus vir pegar a gente aqui, porque na casa da gente fica um pouco distante, né? Então a gente resolveu vir pra cá, que é mais fácil. Então tá ali minha esposa, né? Caroline, minha sogra e minha cunhada, tá ligado? A gente vai. E pro lugar que a gente vai, mano, é Garanhuns, tá ligado? A gente nunca foi pra lá. Eu nunca fui, né? E Caroline tava doidinha pra ir, pra poder ver a decoração de Natal que tem lá, tá ligado? Então a gente tá indo lá pra ver como é que é, né, mano? Então vamos lá, vamos passear um pouquinho, né, mano? Assim que o ônibus chegar, eu começo a gravar aí pra vocês, beleza? A viagem é aquelas viagens de turismo, tá ligado? Então a gente ia de moto, eu e Caroline ia de moto. Combinou de ir de moto. E a gente achou por melhor. E também que ia economizar mais um pouco, né, mano? Então a gente resolveu ir de ônibus. É, incrível que pareça, saiu bem mais barato do que a gente ir de moto e tal. E, cara, foi super barato mesmo, tá ligado? Então, vamos embora, beleza? E é nóis. A gente tá pra marcar outras viagens aí. Quem gostar desse daily vlog, deixa o comentário aí, beleza? Que a gente pode estar gravando mais vídeos, outros vídeos tipo esse, né? Que a gente viaja às vezes, só que a gente não grava, beleza? Então é isso aí, beleza? Estamos aqui em Caruaru, beleza? Capital do forró. Estamos indo, que ela ainda tá vendo aqui no GPS. Ó. Ainda falta um manho bocado ainda pra chegar em Garanhuns, viu, pai? Falta um manho bocado. Mas é perto, você vai vir por aqui. Chegar aqui agora, 11. É perto. Perto tá cheio. Perto, o bom que tá, o ônibus é clima aqui. Como é? Tem ar-condicionado. O cara não cansa, a gente ia vir de moto, mas é tranquilo. Se a gente viesse de moto, a gente ia cansar, viu? Eu avisei você. A gente ia vir de moto. Dormir. É. O quê? Lá. É, se a gente viesse vindo de moto, a gente ia dormir lá. Mas não conseguiu a reserva. Foi triste. Mas de moto cansa, mano. Por isso que eu disse a vocês que isso é mais barato. Porque só o cansaço, né, de ter vindo de moto. É complicado. Tá aqui. A gente deu o balão todinho. Então é isso aí. Assim que a gente chegar lá, a gente vai dar uma paradinha. Acho que é onde agora. Acho que vai pegar direto agora, né? Não, vai ter o lugar do almoço, não esqueci o nome. Vai parar para almoço. E depois do almoço a gente vai direto para Garanhuns. Nós. E aí, galera, demos uma parada aqui
restaurante aqui, ó. Top, mano. Então a gente veio comer, tá ligado? Tá com fome, então essa é a última parada da viagem. A gente vai comer, mano. Beleza? Vamos almoçar ali, a galera já tá ali esperando só que era online. Tá ali no sanitário, no banheiro. E é isso, vamos comer, né, mano? Olhando aí, apostando aquela fotozinha no Instagram, daquele jeito. Segue ela aí, galera. Aí, Carolina, como é que tá? Carolina, underline, Karen. Chama lá. E a sogra falando com ela. Se liga só, galera. Estamos aonde? No castelo, meu parceiro, ó. Tem dizendo ali na placa que é Castelo João Capão, mano. Se liga só. Top, né, mano? É, meu parceiro. Castelo, hein? Vamos entrar nele? Vamos tirar aquela fotinha pra postar naquele Instagram no grau, né, meu parceiro? Então, porque lá tá aqui, ó. Show de bola. Será que é massa aqui dentro, mano? Vamos ver aqui. Aqui, ó, galera, ó. A galera tirando foto ali. Se liga só aqui a miniatura aqui do castelo. Legal, né, mano? As paradas medieval aqui, ó. Ah, mano, a toquinha. Vou comprar a toquinha dessa. Essa luva aqui tem é de pedreiro, hein, mano? Essa aqui, gato com leve. 15 conto, pai, tá doido. Eu ganhei, mano. E gostei dessa aqui, velho. Isso aqui é o quê? Isso aqui é o quê? Uma meia. Meia de pé. Quanto é essa parada aqui? Ah, tá. Isso é top, meu parceiro. Cadê? Cadê? O tamanho é 20 conto. É. Tem aqui essa touca também, massa. Essa de 15, essa. Vou botar aqui na minha cabeça pra ver. Bota aqui na minha cabeça pra ver como é que fica. Como é que faz? Bota aí pra ver. Ah, não, deixa eu sair. Cadê? Aí, ó. Top, meu parceiro. Tô pensando com o chá. É o Rei Gabriel. Essa loca de lá é mais bonita. Se ele tivesse aqui agora. Ele tirava não, viu? O corral de Elias ia tirar não. Porque Elias ia perturbar ele. Agora. Eita festa. Tira umas três, viu? Vamos tirar a foto. Mas também vem, parece. Aqui tem uma estatuazinha aqui, ó. Coçando o sovaco. Da hora. Show de bola. Pega, pai, aquele capucino daquele jeito, ó. Eita. Top, meu parceiro. Nunca tomei isso aqui, não. Mas é top, hein? Capucino da hora, mano. Gostei. E aí, moleque doido. Tô aqui, meu parceiro, ó. Adivinha onde eu tô, meu facho, ó. Dentro do banheiro do ônibus, meu parceiro. Nunca fiz xixi dentro do banheiro de ônibus, velho. Nunca fiz xixi aqui. Apertadinho, só cabe você dentro. Apertadinho mesmo. Então, aqui dá pra dar umas piadas, né? Enquanto você faz necessidades, você vem aqui, ó. Tá aqui fazendo pipi. E aqui, ó. Olhando a paisagem. Chegamos aqui, galera. Olha aí, ó. Se liga só. Porque tá durante o dia.
A magia mesmo durante a noite, tá ligado? Mas vou mostrando aqui as decorações a vocês. Nunca vi uma praça com essa decoração, mano. Na moral. Top, hein, mano? Ninguém mexe, é tudo no seu lugarzinho. Aqui, ó, tira uma foto minha aqui com esse... Aqui, Gabriel, e tu? Daqui, pra do lado daqui, ó. Aqui. Vai, vamos. Tira aqui. Já tirei aquela foto, daquele jeito. Vai lá no meu Instagram, que vai estar lá as fotos, mano. Super top, lá no meu Instagram, beleza? Vai, o Instagram vai estar aí na descrição do vídeo. Vai lá que altas fotos top, mano. É engraçada também. Já tiramos foto pra caramba aqui hoje. Tá top, mano. A decoração tá massa. Olha aí. Tem mais coisa, hein, mano? Acho que tem mais coisa. Pelo... Tem a Praça do Relógio. Agora o negócio é descobrir onde é que é essa Praça do Relógio, né? Hã? Será que vai pra lá? Tá massa. Eu quero ver isso aqui à noite, mano. A noite deve ser top, hein, mano. Tem decoração tudo acesa. Top. Então, cara, Garanhuns é uma cidadezinha top, mano. Gostei. Bem legal. E a galera, pelo visto, é bem animada. Ó a máquina. Cadê, cadê, cadê? Eita. E a placa subida, daquele jeito. A placa apontando lá pra cima. E aí, galerinha, estamos aqui na praça onde vai ter um desfile, tá ligado? Teve medo que era lá. Vai ter um desfile top aqui, mano, ó. Parece dia 11 de setembro em Carpina, dia 7 de setembro. Agora aqui é só de Natal, meu faixa. Olha aí. Top. A guia nos está levando aqui pra um lugar legal. Cadê, né, pra onde? Aí, que top, mano. Vai ficar onde? Show de bola, parceiro. Top, hein? Mano, se liga nisso, pai. Que top, velho. Hein? Show de bola, meu parceiro. Lindão, né, velho? Essa é a prefeitura daqui. Show de bola, gostei, velho. Gostei.